Conforme suas doações vão chegando, olha o que está acontecendo aqui no nosso QG Central, a nossa base, onde estamos abertos para receber as doações. E daqui em diante, então, estamos transferindo para as pessoas que precisam. Olha só, queridos, a gente conseguiu mais colchões e também conseguimos mais fogões. Olha que bênção! Kits roupeiros também estão chegando a todo momento. Já compramos mais 10 kits que estão para chegar aqui na igreja. E também cestas básicas, nos quais cestas também, kits de limpeza, que também é muito importante. Alguns também edredons, cobertores, mantas e assim por diante. Então, conforme as doações vão chegando, a gente com a equipe então vê qual que é a necessidade. Fizemos a compra e saímos então para entregar. O negócio é assim: chegou na conta, a gente compra, traz para a igreja, reorganiza tudo. Olha aqui, tá a Marcinha aqui, ó, fazendo toda a papelada, toda a organização. Temos no celular as planilhas, mas gostamos de trabalhar com papel para cada equipe então sair com o seu roteiro. Hoje, para ter uma ideia, nós temos Três Coroas, Taquara e Igrejinha, algumas localidades que irão receber o kit completo, que é a cama, o fogão, a pia, o roupeiro, cesta básica, kit de limpeza, água, um livro e um abraço. Olha que bênção! Tudo isso para ajudar as pessoas a se ter o um mínimo de dignidade para se reerguer após essas enchentes que assolaram ou estão ainda assolando o nosso Rio Grande do Sul. Estamos aqui então com a Franciele, no bairro Empresa, aqui em Taquara. Ela que mora lá no bairro Olaria, só que a sua casa está alagada. E hoje ela está aqui na casa da sua mãe se refugiando por enquanto, porque olha lá, mostra lá, Bela. Olha lá no fundo, olha o que está chegando lá. Olha, gente, a água, ela não dá trégua. Ainda bem que hoje deu sol e ela tende a descer um pouquinho e não chega até aqui. Mas para vocês verem a situação. Como é que foi o teu caso lá? Tu teve que sair também essa madrugada? Faz 2 noites eu sei que eu estou aqui já na minha Sim, mãe, né? sim. Porque a primeira vez a água pegou na janela e a segunda vez agora nós não conseguimos entrar lá Nem ainda para entrar, ver. daí a água subiu novamente, isso? Sim, subiu novamente. Ok, então tá aqui. Sinto o nosso abraço aí de toda essa equipe, esse pessoal muito querido que está doando através do Pix Solidário. Suas doações estão chegando. Hoje a gente deixou aqui então um kit roupeiro, um fogão, uma cesta básica, um kit limpeza, entre outras coisas mais. E sinto um abraço aí da galera, viu? Gente, estamos aqui na cidade de Igrejinha, para baixo, perto do hospital. Qual que é o bairro aqui mesmo? Bom Pastor. E aqui estamos na casa da Paloma, ela que perdeu tudo dentro da sua casa e agora está conseguindo dar a volta por cima devagarzinho, graças à ajuda de vocês. Eu até vinha falando com ela, disse que nem acreditava, porque estava difícil conseguir doação, não é mesmo? Sim, É nossa, difícil. muito difícil. Então, através do apoio do Pix Solidariedade de vocês estão ajudando então mais uma família a ter dignidade, gente, novamente, porque a água acabou levando tudo. Então, nosso muito obrigado, continue fazendo suas doações, assim a gente pode abraçar, ou seja, ajudar muito mais famílias, muito mais casas, graças ao apoio de vocês. Então, sinto um abraço duplo aqui da Marcinha. Que Deus te abençoe, Ah, Paloma, e muito que possa. obrigada. Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe. Que dê tudo em dobro para quem está ajudando vocês e para vocês. Que Amém. sigam muito o canal. Que Olha aí, ó. ajudem muito eles, porque eles merecem. Porque eles estão ajudando muitas pessoas. Pessoal, a gente está aqui novamente, mais uma entrega, mostrando para vocês agora a história da dona Eva. Ela mora aqui na casa dela com seu esposo, que inclusive é deficiente visual, e com a sua filha. E a água, quando o rio encheu e subiu, a água veio até mais ou menos aqui. E a casa dela já é alta. Para a gente entrar na casa dela, tem que subir por uma escada. Então, o rio subiu aqui muito mais do que 1 metro, e por isso ela perdeu todas as coisas da casa dela.
ela tem perdido muitas coisas, né? Como muitas famílias aqui ao redor. E através da ajuda de vocês, nós estamos trazendo esse alento para ela, né? Sim, eu fico muito agradecida e desejo muitas bênçãos às pessoas que estão ajudando a mim e outras pessoas também. Coração assim, cheio de graça, eu agradeço muito mesmo. Amém. Isso, né? Que Deus possa continuar abençoando a sua vida, do seu esposo, dando força e esperança. E além da gente trazer essa ajuda material, a nossa ajuda, o nosso apoio, nós gostaríamos de estar com você também uma ajuda espiritual, entendeu? Um livro aqui para que a senhora e sua família possam ler. Porque não adianta só a gente ajudar materialmente. Sim. A gente sabe que é um trauma que fica, né? De você perder tudo que você tem. Imagina, você num dia você tem as suas coisas, no outro dia você não tem mais nada, né? Porque tudo aconteceu na madrugada. Então, quando raiou o dia, você não tinha mais nada. Então, que Deus possa continuar abençoando, dando forças e sabendo que apesar das adversidades que acontecem, Deus, ele permanece no nosso lado. E também nós gostaríamos, através desse vídeo, de continuar incentivando vocês a nos ajudarem. Hoje está um dia de sol, graças a Deus o sol saiu, só que o frio chegou aqui. Então que vocês possam continuar nos ajudando, que as pessoas agora elas estão enfrentando, além da perda, através da enchente, também o frio, né? Então continue nos ajudando para que nós possamos abençoar mais pessoas. Continuando nas entregas, hoje a gente está aqui em Três Coroas com a dona Leonie. Ela foi uma das afetadas pela enchente aqui no local do trabalho dela. Ela trabalhava como cabeleireira e acabou perdendo todas as coisas. Ali a gente pode ver que a água entrou para mais de um metro ali na altura daquele espelho, ó. Se vocês verem, a água entrou até ali. Bem aqui na altura do espelho, a água entrou, então ela perdeu todas as coisas dela, que era o ganha-pão dela, né? E aqui a gente veio entregar algumas coisas para a dona Leonie, para ajudar ela no recomeço dela. Nós deixamos aqui com ela um balcão de pia e também um roupeiro para ela guardar as roupas dela, embora ela tenha perdido quase todas as roupas, né? E a gente quer agradecer a vocês, junto com a dona Leonie, porque através da doação de vocês, da bênção que vocês têm mandado para a gente, é que a gente está conseguindo ajudar essas pessoas. Há um alento, né, no recomeço dessas pessoas, né? Muito obrigada, fiquei muito feliz, que Deus abençoe todos vocês. Amém. Então é isso, pessoal. A gente pede que vocês continuem nos auxiliando nisso, porque o auxílio, nós somos apenas uma ponte, né? Vocês mandam o auxílio e nós encaminhamos para as pessoas que realmente estão necessitando desse auxílio. Estamos aqui na casa do seu Paulo, com sua família, um bebezinho recém-nascido, recém chegou aqui. Eles tiveram que levantar todas as coisas deles pela segunda vez, acabaram perdendo tudo e a gente está correndo atrás. Hoje trouxemos para ele, então, um fogão e um roupeiro. E a gente ficou de voltar aqui, trazer mais um roupeiro e tentar conseguir para eles, queridos, um bercinho, porque eles não têm, eles acabaram perdendo também com a chuva. Então essa é a situação de muitos aqui na cidade de Igrejinha, Três Coroas e Itaquara. E nosso mais muito obrigado pelo carinho, pelas doações que têm sido entregues para as pessoas que precisam. Está aqui o bebezinho, como é que é o nome do bebezinho? Renata Valentina. Renata, mocinha, quantos dias, né? Dois dias de vida, gente. E já passando por... Essa vai ser guerreira, hein? Ela passou essa... por enchente e tudo. Por enchente e tudo. Olha só, que gente. Esse aqui ia nascer lá no abrigo no dia da enchente, que ela se assustou com a água subindo. Olha só, ia nascer no abrigo, gente. Não, imagina. Quase nasceu. Ainda bem que não deu tudo certo, conseguiram ter ela no hospital. Então, gente, fica o nosso apelo, nosso muito obrigado pelas suas doações. Está sendo entregue para quem realmente precisa. Continue nos ajudando para que possamos ajudar mais pessoas.
vocês de um bonito trabalho vocês. Valeu, Muninho! Ah, moleque! Tamo junto! Tá ficando frio. E os policiais daqui lá do Cidade de Canela estão distribuindo marmitas, marmitas quentinhas. Olha só que legal. Bacana, hein? Muito bom o exemplo deles aí estarem ajudando. Estamos indo para mais uma entrega de casa e graças à ajuda de vocês e o frio está chegando. Então, nos ajude a aquecer o coração desse povo que perdeu tudo. Thank you.